Fala aí pessoal, meu nome é Leandro, seja bem-vindo nesse vídeo. Dessa vez eu estou ensinando para vocês a como alterar o tamanho da grade de aplicativos. É colocar mais ícones ou não, né? É, aqui na tela inicial. Então você vai vir em configurações. Em configurações você vai vir em tela inicial e tela de bloqueio. Depois você vai vir em tela de configuração da tela inicial. Grade da tela inicial. É, aqui no caso pode vir 4x5 ou 5x5. Põe 5x5. Vai caber mais espaço para você colocar mais aplicativos, né? 4x5 menos espaço. Eu prefiro deixar barulho onde é isso. Você põe em aplicar e tá pronto. E daí, gostou do vídeo? Deixe o gostei, compartilhe, inscreva-se e marque o sininho para não perder novos vídeos. Obrigado a cada um de vocês, todos são incríveis. Então, tchau e até a próxima.